primeiro passo, começaremos a fabricar o nosso virabrequim. Tem o link abaixo como fabricar esse virabrequim com as medidas. Esse aqui vai ser nosso pistão deslocador. Primeiro passo, iremos encontrar o centro para fazer o furo. Primeiro vamos fazer a marcação. Um furo com uma broca de 2 mm. Com um estilete, iremos cortar o pistão a 7 cm de altura, 70 mm no total, que será o comprimento do pistão. Recortada a nossa tampa, viramos a cabeça para baixo e fizemos o encaixe. Esse raio normal, cortamos ele no um raio inox de 2 mm, cortamos ele a 16 cm de comprimento. Pegamos uma polca para colocar por dentro do pistão. E colocamos uma outra porca por fora. Fazemos o aperto final. Agora vamos colocar essa tampa no meio para reforçar o pistão, para a pressão não esmagar o pistão. Agora, para garantir, vamos passar cola de silicone de alta temperatura. Para que não aconteça que essa tampa se escape na hora que o pistão estiver trabalhando dentro do motor. Essa tampa aqui é a própria tampa da lata Red Bull, que a gente irá usar para fechar o pistão. Já passada a silicone para não entrar a pressão para dentro do pistão. Agora passamos cola ao redor da tampa do pistão deslocador. E aqui está o pistão deslocador prontinho. Com essa lata de óleo desengripante, iremos fazer o cilindro do motor. Nesta marcação, farei o corte com uma lâmina de cortar ferro, ou use uma Dremel para cortar essa lata. Agora cortada essa lata, para fabricar o cilindro, faremos o molde da parte de cima, para encaixar depois o cabeçote. Agora vamos fazer a marcação, fazer uma marcação para fazer o furo. Feito o buraco, fazemos a marcação para fazer o recorte da lata para onde vai ficar a água depositada.
Para quem não tem drema, faremos esse furo com furadeira. Primeiro, marcação com prego. Agora que fizemos as marcações, começamos a furar com a furadeira. Estão quase feitos. Fizemos o cortado a tampa. Agora somente lixar ao redor as rebarbas. Recortemos mais um furo para fora para passar o joelho. Feito mais esse furo. Por aqui assim. Cortamos essa lata ao meio. Passada a cola, iremos colar a luva de 20 milímetros. Cortamos mais essas duas latas ao meio, que serão o cabeçote do motor, já feitos em encaixe. Iremos centrar no meio o pistão, colocamos o cabeçote, e aqui estão as duas buchinhas de bronze. Colocamos a buchinha. Iremos soldar. E aqui está a buchinha toda ressoldada ao redor, para que não escape a pressão de dentro do motor. Estendemos o cabeçote na camisa, para prender. E aqui está. Três pontos de fixação. Agora faremos o mesmo processo que fizemos no primeiro. Colocamos o segundo estágio do cabeçote para ter dois pontos de apoio, justamente para o raio não fazer essa inclinação e trancar, ó, ficar trancando. Vamos encaixar. Colocamos a buchinha e ressoldamos ao redor como fizemos na filmagem anterior. Este é o nosso virabrequim. Eu medi o curso dele, que dá 1.4, que daria no total 28 mm de curso para o pistão deslocador. Então teremos que ter no total 31 mm de curso para este pistão deslocador. Este curso teria que ser cuidado uma sobra de 2 mm em cima e 2 mm embaixo, para que não bata no fundo e nem no cabeçote do motor. Depois de ressoldada a segunda buchinha, está pronto. O pistão deslocador escorrega sem atrito. Próximo passo, passaremos cola ao redor do motor para que não escape a pressão. Feita a nossa colagem. Primeiro passo, reforçamos três pontos com solda para prender essa lata de milho. E agora passemos cola ao redor.
nessas partes. E agora está pronto. Colado. Essa é a continuação dessa outra lata aqui, de milho. Queria usar ela simplesmente como um suporte para o motor parar em pé. Está concluída a solda. Essa é uma lata de pêssego com furo recortado para fora, que servirá de forninho. E essa lata será a continuação do motor. E agora iremos prender o nosso virabrequim no motor. Pronto, agora parafusado. Temos um aperto aqui. E colocamos dois parafusinhos de cada lado para que o eixo não escorregue para lá, para a esquerda e para a direita. Um raio de guarda-chuva. Iremos fazer a biela do pistão deslocador. E aqui está, parafusado. Encaixamos a biela. Agora vamos montar o motor. A biela. Sem atrito, o eixo. E vamos prender a biela no virabrequim. E na hora de prender a biela no parafusinho, cuidar para que o pistão não bata no fundo do motor ou encoste no cabeçote. Todo lubrificado com graxa. Vamos afixar esse volante. E aqui temos o nosso pistão de trabalho montado. Abaixo tem um link onde poderão ver como fazer este pistão, passo a passo. Vamos colocar no motor. Só encaixar. Afixaremos o raio de bicicleta. E agora colocamos esse conector para que não escape a biela. E para finalizar, coloquei esse reforço metálico.